Amigos do portal JC 24 Horas, bom dia. De volta à Organização de Ex-Combatentes de Floriano. Estamos aqui com Francisco Pereira, como é conhecido Pereira pela comunidade florianense, especialmente as Mascarentes, onde ele vai falar com a gente agora sobre o projeto 2024. Tem novidade, viu, gente? Especialmente aí para os meninos, meninas, crianças e adolescentes. O projeto está no ar. Bom dia Floriano, bom dia Carlos. Dizer da felicidade que a gente está aqui na cidade de Floriano hoje. A gente teve no dia 7 passado em Teresina, recebendo um grande projeto para Floriano, que eu creio que venha dar um grande resultado junto com o que já temos. Nós temos 82 alunos hoje inscritos em várias modalidades, mas tinha essa carência, um pedido dos alunos, que era a escolinha de futebol dos ex-combatentes. Então hoje se torna verdade. É real. Floriano e a organização e toda uma população ganha uma das melhores escolinhas de futebol para a cidade de Floriano. Custo e mensalidade. Tudo dentro de um prazo, não tem nada financeiro, tudo é custeado pelo projeto da Sendifol, que é Coordenadoria de Enfrentamento às Drogas, o Fomento e ao Lazer do Governo do Estado. Então foi um edital, a instituição passou por esse edital, fomos aprovados. E dia 2 de janeiro agora, de 2024, começamos as inscrições para 40 alunos para a escolinha de futebol. Nesse primeiro momento, o que, os interessados, os pais, filhos que queiram participar do projeto, devem fazer? Pronto, ótima pergunta, Carlos. Agora, nesse primeiro momento, dia 2, de 8 da manhã a 11h30, o nosso administrativo está fazendo as inscrições, das 14 às 17 também. O que, ocorre? São vagas limitadas e os pais têm que portar os documentos, tanto da criança quanto deles, que é o responsável direto, como identidade, CPF, comprovante de endereço, cartão do SUS, declaração do colégio que a criança está matriculada. Então, assim, esses são os documentos que vem preencher para fazer a matrícula. Uma foto 3x4. Faixa etária de idade. A faixa etária de idade é de 7 a 17 anos. Então, a gente vai fazer, o professor ele vai fazer um escalonado dentro do padrão de uma escolinha de futebol profissional. A gente tem exigido muito do professor justamente isso aí, para que a gente não possa fugir da realidade, para que a gente possa trazer talentos para a cidade de Floriano e para o mundo, né? A hora é essa, está chegando, né? Sim, sim, a hora da verdade, é um sonho de 16 anos, e o projeto sempre batia na trave e não dava certo essa escolinha, mas hoje eu digo que já está assegurado esse grande projeto para 2024 todo. Exato. Com lanche, com profissional adequado, com nutricionista, com psicólogo, com assistente social, assim, uma equipe interdisciplinar que irá desenvolver as ações voltadas justamente para a escolinha. E essa escolinha agora vai se integrar aos outros projetos? Sim, sim. A escolinha de futebol é mais uma ação do projeto Propinta, que é o projeto Guarda-Chuva. Como flauta, violão, percussão, judô, atendimento psicológico individual e coletivo e o reforço escolar. Então, assim, sem educação a gente sabe que não há transformação. Há dois meios, Carlos, que eu entendo, que é o esporte e a educação. Tem sempre que andar junto para que a gente possa trazer um resultado plausível para a população de Floriano. Tá aí, então, gente da Associação ou Organização de Ex-Combatentes, Carlos Irã, para o JC 24 Horas com você.